gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como fazer uma palha italiana fit, sem adição de açúcar e sem glúten. Bom, nós vamos precisar de uma xícara de leite em pó, coloquei aqui, coloquei as medidas certinhas nos potinhos, tá? O leite em pó que eu usei é esse aqui, da Piracanjuba, desnatado. 1/4 de xícara de xilitol ou eritritol, mas eu vou usar o xilitol. 1/2 xícara de água, já deixei aqui no copo medidor certinho. 2 colheres de sopa de cacau em pó alcalino e 8 biscoitos de maisena sem açúcar. Eu tô usando biscoitos de maisena que eu mesma fiz. O vídeo já tá aqui no canal, então eu coloquei eles inteiros aqui. É bem rapidinho de fazer os biscoitos. O link vai estar na bio, o link do vídeo dos biscoitos de maisena sem açúcar. E vale a pena fazer, né, pra poder ficar uma receita 100% sem açúcar. Então, gente, vamos começar. Eu vou começar misturando todos os ingredientes secos. Então, vou começar colocando leite em pó. O cacau. Tô usando a espátula porque sempre gruda um pouquinho, então pra não desperdiçar, tô tirando aqui. E o xilitol. Vou mexer aqui os secos. Lembrando que os ingredientes eu coloco na descrição do vídeo. E vou adicionando água para não empelotar. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Quando vocês quiserem saber se já chegou no ponto, é só fazer um caminho assim, e se demorar a voltar, é porque já pode desligar o fogo. Ou um truque que eu aprendi com a minha mãe é colocar, pegar um pouquinho assim com a espátula e colocar em cima um do outro e ver se vai criar um morrinho. Depois de tirar do fogo, é hora de picar os biscoitos e misturar.
Esse biscoito aqui ele é bem molinho, então para quebrar também é bem fácil. E aí você vai misturando com os biscoitos. O legal da palha italiana é a crocância que fica com os biscoitos. E por mais que essa seja uma palha italiana fit e que os biscoitos também sejam sem açúcar e não é aquela coisa super crocante igual o biscoito de maisena normal, também fica muito bom. Eu misturei aqui os biscoitos, tá vendo? E se vocês quiserem acrescentar mais, vocês podem. Mas se vocês quiserem não acrescentar mais, também ok, porque é opcional a quantidade de biscoitos. Gente, já misturei a massa, já misturei, né, aqui com os 8 biscoitos e agora eu vou passar para um refratário. Sky on your mind.